Verdades não ditas. Capítulo 22. Bom dia, minha pequenina. Você estava aí me olhando? Eu vou aí te pegar, viu? Vou te encher de beijinhos. Eu vou te encher de beijinhos. Minha lindinha. Minha lindinha. Bom dia, minha baixinha. Você dormiu bem, minha pequenina linda? Hein? Você é a fofinha da Izzy, não é? Cadê o Basri? Ele foi buscar chá. Bom dia, Kadir. Mas cadê o chá? Parecia lama, não comprei. Tá bem, pai? Eu estou, sim. Eu conversei com muitas pessoas. Vão cuidar dela hoje. Pode trabalhar. Obrigado, pai. O Safak vai abrir um processo. Com certeza, pai. Ele pode ser expulso da escola se aconteceu como ele falou. A gente precisa fazer algo. Não se preocupe. A verdade vai aparecer. Eu preciso ir para a escola, mas... é muito rápido, não é? Você acha que vão dar alta hoje? E você falou com a doutora? Falei sim, pai. Quer que fique mais um dia. Mas eles não me falam nada. Não sei o que estão fazendo. Eu não entendo isso. Kadir, não tenha pressa. Está tudo bem aqui. A gente pode ficar aqui com ela. Vai cuidar das suas coisas e depois volta. Nós vamos ficar aqui com a Izzy, né? É claro. A Izzy fica com a baixinha, certo, sua bruxinha? Hã? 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 Linda. Minha filha, eu tenho uma coisa para resolver e depois eu volto, tá bom? É, ela disse que você não pode ir sem me dar um beijinho. Como eu vou sem te dar um beijinho, hein? Como não, minha pequenina? Minha pequenininha, meu amor. Meu amor, meu amor. Senai, o que você está fazendo? Nihat, essa coisa de família é muito boa, mas o que você está aprontando, hein? Hum.
Não tô aprontando nada, Senai. Tá tudo bem. Mas você tava falando dormindo. Você mencionou um Yusuf e um Zia. Quem são esses, Nihat? Já falei que não é nada. Acredita em mim, amor. Quer dizer uma coisa, mas não é nada ruim. O que é? Tenho uma surpresa pra você hoje. É? O quê? Nihat? Não posso contar, tem que esperar. Tá bom, mas eu vou ficar curiosa. A sua mãe já tá sabendo? Não, ela não sabe. Ninguém sabe, não vamos falar pra ninguém, tá bom? É, tá bom então, mas eu também não sei, não é? Você vai ficar orgulhosa do seu marido, viu? Eu falei pra ele, vamos acertar as coisas. Porque eu me arrependo muito do que eu fiz com você. E ele disse, quem você pensa que é? Por que você acha que eu não te denunciei ainda? Então logo depois, ele me apunhalou na perna e... E eu tentei sair correndo. É só isso? Bom, ele... Ele me disse um pouco de palavrões também. O quê, exatamente? Eu não me lembro agora, eu não sei. Mais alguma coisa que queira adicionar? Não. Deve ter chegado muito tarde, né? Não te ouvi. É. Era tarde. Mais ou menos uma hora. O que tá atormentando tanto a Sinai, hein? Tudo. O marido... Os filhos, tudo. Ela tem problemas e tudo sempre cai nas costas dela, sabe? E por que ela nunca fez nada até agora? Ahmed, eu fui lá pra consolar ela. Eu não fiquei fazendo esse tipo de perguntas pra ela. Ela deve ter pensado que tudo seria diferente na vida. É claro, mas você deveria ouvir o Nihat também. Já falou tchau pro seu namorado? Ele não é meu namorado. Ah, fala sério. Vocês mulheres são todas iguais mesmo, não? Ele foi expulso da escola por sua causa. E agora ele tá lá preso na cadeia. E você já deu as costas pra ele, Sully. O Selim não fez nada disso. E você tem certeza disso? Vai ficar apoiando o seu namoradinho? Apoiou ele sim, safado. Ele não faria isso. Como você pode ter tanta certeza? Eu sei, tenho certeza que sim. Porque eu sei como você é um idiota. É mesmo? É sim. O quanto você me acha idiota? Quer saber? Você é patético. Você é uma pessoa que não tolera que ninguém te fale a verdade, tá bom? E não vai chegar a lugar nenhum fazendo isso. Tenta entender isso. Fica achando isso. Vamos esperar o processo terminar. A gente pode estar errado. Podemos tomar uma decisão mais acertada depois do veredito. Ele vai ser expulso daqui hoje mesmo. Turcan, se acalma. Me acalmar? Eu tô bem calma, professor. Sim, o Safak é egoísta, indisciplinado e mimado. Mas o Selim esfaqueou ele dentro da nossa própria escola. Eu não acho que precisamos mais discutir isso. Turcan, eu te entendo. Eu te entendo, mas você poderia se acalmar. Então me disse, você ia ficar calmo se isso acontecesse com a sua filha, Kadir? Ou você ia falar o mesmo se a pessoa esfaqueada não fosse o Safak? Sim, eu falaria. É por isso que eu tô te pedindo pra ter calma, Turcan. Vamos descobrir o que aconteceu. Descobri tudo com a polícia ontem. Encontraram os digitais daquele menino na faca. O incidente foi na frente de todo mundo.
Mas você ainda hesita porque foi o Safaki que foi esfaqueado, não é isso? Onde você vai? Não sei como, mas essa conversa virou uma acusação e eu preciso me defender agora. Você quer expulsar o Selim? Vá em frente. Mas pense bem nas consequências. Agora, com licença. Eu agora tenho que ir para o hospital. Professor Kadir? Eu não sabia que você vinha para a escola hoje. É, eu vim falar com um aluno. Por acaso você tem 5 minutos? Eu quero te dar uma coisa. É para você levar para Sukran. Tá. Tá bom. Você vem comigo? Alô? Da polícia? Pode passar. Alô? Sim. Sim, Safak Ertan. Sobre o que é isso? Tá bom, eu tô indo. Não posso levar isso. É muito valioso para você. Não tanto quanto a Sukran. Eu coloquei filme para ela. Você pode falar para ela que eu quero tirar mais fotos quando ela estiver melhor, tá? Ela ama essa câmera tanto quanto eu. Eu acho que isso pode alegrar ela. Por favor. Obrigado. Você é muito gentil. Eu preciso ir agora. A Sukran está me esperando. Fala oi por mim. Tá bom. Como eu prometi, eu disse que você ia receber seu dinheiro assim que terminasse. Tá tudo limpo. Foi mais fácil do que eu pensei. Então, bem-vindo a bordo, irmão Nihad. Obrigado.
Normalmente a gente não prestaria muita atenção em detalhes em casos assim, porque geralmente temos uma confissão. Mas nós investigamos um pouco mais nesse caso, porque temos o outro garoto que contestou veementemente. Tenho aqui o testemunho do seu irmão. E aqui está o laudo médico. Como você pode ver, é impossível o outro garoto ter esfaqueado o seu irmão como ele disse que aconteceu. O seu irmão prestou queixa, mas precisamos buscar toda a verdade. É claro que são jovens. Eles pensam que podem nos enganar. Nós vamos retirar a queixa. O Selim está aqui, senhor? Oh, minha pequenina, minha baixinha. Você é o docinho da Izzy, não é? Tão doce, meu amor. Você é a minha linda. Oi, tudo bem? Bem-vindo, Kadir. Bem-vindo, Kadir. Obrigado. Olha, eu tenho uma surpresa pra você. Ah, é uma câmera. Sim. A Fátima Noor me disse que também colocou um filme nela. E ela falou que quando você melhorar, vai tirar fotos com você. Kadir, tá feito. Meus amigos investigaram o caso. O menino estava contando a verdade. Foi do jeito que ele falou. É mesmo? Eu imaginei. Oi, Nihat. Sai sem ninguém te ver, eu tô na frente do portão. O que foi, Nihat? Não faz perguntas, faz o que eu tô falando. O que foi que aconteceu? Nihat, fala alguma coisa, tá me assustando. Tá aqui o seu carro novo. Você comprou um carro pra mim? Sim. Você comprou um carro novo pra mim? Isso. Nihat, você comprou esse carro pra mim? Zenai, calma. Você é o melhor marido do mundo. Eu te amo. Mas eu tenho que te perguntar, como que você convenceu seu pai a comprar? Eu não comprei com o dinheiro da empresa. E como comprou, então? Comecei um negócio novo. O seu pai sabe disso? Não. Não sabe, não vamos falar nada. Por enquanto, ele pode ficar ofendido. Tá bom, então. E aí, gostou? Muito mesmo. Vamos dar uma volta. Tá bom. É isso aí. Que loucura, cara. O que que tá acontecendo? Aquele caroço Selim, o que ele tá fazendo no carro da sua irmã? Não sei. Vamos descobrir. O que é isso? No meu escritório, agora mesmo. Fecha a porta.
levanta agora! Safate. Vai pedir desculpas pro Selim. Mas como assim, irmã? Você vai se desculpar com ele agora, entendeu? Me desculpa. Eu não te ouvi. Te peço desculpas, Selim. Por que você está pedindo desculpas? Tem que dizer, peço desculpas por te difamar, Selim, meu irmão. Mas, irmã... Já chega! Chega de me chamar de irmã. Você pode denunciar o Safaki se achar melhor. Eu te dou meu apoio total. A desculpa já é o suficiente. Eu não quero mais nada. Você pode tirar folga. Vai para casa. Eu peço desculpas por acreditar nessa criatura e te acusar. Me desculpa. Tá. Sua bolsa era de 50%? Certo. Você tem 100% de agora em diante. Obrigado. Você pode ir. E você vai sair da escola. Vai ser transferido para outra. Como? Mas você não pode fazer isso. Não pode me expulsar da escola. Não estou te expulsando, Safaki. Como sua guardiã, estou te transferindo para outra escola. Não, não pode. Você não pode me expulsar da escola. Que tipo de psicopata você é, Safaki? Hein? Como você pode ter tanto ódio a ponto de esfaquear a própria perna? Olha, irmão, sei que pode parecer loucura ou mentira, mas aquele garoto pegou a faca e botou na minha garganta. Some daqui! E você continua mentindo pra mim. Acabou. Você entendeu? Acabou. Sai daqui agora. Já falei com o papai, não se preocupe. E ele apoiou a minha decisão. Safaki, calma, cara. Segura aí. Me larga. Safaki, segura. Escuta, cara. Se acalma. Você fez o que fez e não deu certo, hã? Tudo bem. O meu problema não é mais com ele, galera. Como eu ia saber, Nora? Ele já é um homem. Eu ensinei tudo o que eu pude. O que eu devia ter feito? Eu só estou te alertando, Hairi. Ah, olha. Um carro entrou lá no jardim. No nosso jardim? Foi.
O que é isso? Ganhei um carro novo, papai. O antigo quebrou, foi? Quis comprar um presente para ela, posso, né? É claro que pode, filho. Você fez bem. E como você arrumou o dinheiro? Posso saber isso? Nós economizamos? A Senai, ela é muito boa em economizar. Não é, meu amor? Mandou me chamar? Pode sentar. Eu não consegui a permissão para fazer os seus murais, professor. É mesmo? Tá, tudo bem. Foi só uma ideia que eu tive, nada demais. Você teve algum problema ontem? Por que tá perguntando? A filha do professor Kadir tá doente. Eu não sabia. Ela desmaiou nos braços da Fátima Nur no aniversário. E agora desmaiou de novo. Ela tá no hospital agora. Estão tentando descobrir o que tem de errado com ela. De qualquer maneira, eu fui no hospital ontem à noite. E vi a Fátima Nur saindo de lá. Eu chamei ela. Mas ela não me ouviu. Tinha uma mulher com ela. Você teve uma emergência, por que eu não te vi por lá? Não, eu tava em casa. Eu tava em casa com meu irmão. Talvez você possa ir hoje à noite. Acho que eu vou lá também. Podemos ir juntos, se você quiser. Temos outros planos. Talvez mais tarde. Tá bom, então. Mas eu te peço desculpas pelos murais, não deu certo. Tá tudo bem. Até mais tarde. Até mais. Tá bom, vou buscar o pijama e os chinelos. Tá bom, tá bom. Heveslik eyledim, yavru yitirdim, yitirdim. O da hayalına düşmüş meğer. Thank you.
düşmüş meleğe. Yavrumu gözümden ayırmam derdim, oy derdim. Kurduğum hayaller boşumuş meğer, boşumuş meğer. Yokladım yavrumu, yarası yoktur, yoktur. Yürekte yarası, peşin içmeye. Eşim işmeler. Senai, que ótima notícia. É claro que vamos comemorar. Parabéns pelo seu carro. Um beijo. Tchau. Unihat comprou um carro para ela. Então foi boa a sua conversa, não é? É claro. Desde quando ficaram tão próximos, hein? Sempre fomos. Querida, eu te conheço desde que a gente tinha 11 anos. Não me lembro de você e a Senai serem próximos assim. Se dar bem com a Senai é uma coisa, né? Mas conspirar com ela é outra coisa. Tudo bem. Como tá, Sucrã? Eu tô esperando. Ahmed, eu fui lá porque eu ouvi que a Sucrã tava doente, foi só isso. É mesmo? Por acaso achou que podia mentir pra mim e ir até lá escondida? Foi ver o Kadir também, não foi, Fátima Nur? Eu não posso falar se você agir assim. Como eu devo agir, então? Ahmed, eu não posso conversar com você assim. Olha aqui, Fátima Nur, a gente não conversa de jeito nenhum. Agora você tá sempre mentindo pra mim, não é? Me escuta bem. Eu vou te falar uma coisa, hein? Você vai parar de me fazer de besta, tá ouvindo? Ou você e ele vão se arrepender, entendeu, Fátima Nur? O que tá acontecendo com você? O que tá acontecendo? Eu nem te reconheço mais. Eu não aguento. Eu não quero mais isso. Fátima Nur.
Eu sei que não tem gosto, minha filha, mas é comida do hospital. Eu falei. Eu podia fazer um kebab delicioso e ela ia comer tudinho, não é mesmo? Como ela vai comer um kebab no hospital? Não ouve ela, filha. Kebab é em casa. Você ouviu o médico? Os seus testes estão bons. Não tem nada de errado com você. Você vai melhorar rapidinho se comer isso. É claro, rapidinho. E eu, hein? Olá. Bem-vinda, querida Turcan. Por favor, entre. Obrigada. Sente-se aqui. Ah, não se incomode, por favor. Eu só vim aqui ver a Sucrã. E aí, Sucrã? Como você tá, querida? Hein? O seu pai tá te dando jantar? Uhum. Tô sim. Ah, me desculpem, eu preciso atender. Alô? Alô, Turcan, preciso te perguntar uma coisa. Em que hospital a filha do professor Kadir está? Nós não podemos ir agora, mas pensei em mandar umas flores para ela. Tá bom, obrigado. Tá bom. Até mais. Me desculpe por hoje. Você tinha razão. Na verdade, estava certo de novo. Sinto muito. Eu não tenho tanta experiência quanto você com essas crianças. Posso tomar decisões erradas. Não vamos chamar de errado, mas... toma decisões apressadas. Essa é a sua especialidade, né? Decidi transferir o Safak para outra escola. Essa decisão não foi apressada. Você sabe disso. Tenho pensado nisso faz tempo. Não vai ser mais difícil assim? Pelo menos eu estava sob a sua vigilância. Eu não sei. Talvez por isso ele tenha passado dos limites. Porque eu sou a dona da escola. Ele age sem medida das consequências. Acredite em mim. Eu não sei o que fazer. E também não sei como agir mais. Eu realmente não sei o que fazer mais, Kadir. Fica calma. Eu tô tão preocupada com ele. Que eu não sei o que fazer e que decisão tomar mais. Calma. A gente pode enfrentar isso juntos. Mas tem que ter calma. Mas é que eu não quero que você tenha que lidar com o Safak também. Você já tem muitos problemas. Eu não faço isso por ele, eu faço por você. Por tudo que você fez por mim. Faço pela nossa amizade. Quando eu olho para você, eu sempre penso
Como seria bom se o Safaki tivesse um pai como você. Capítulo 22.